Pô, cara, tô bem tenso pro UFC 300 desse sábado. Ah, eu também tô nervoso, cara. Charles Oliveira e Alex Poitano na mesma noite, não tem outro jeito. Mas eu soube que os dois estão voando nos treinos. Tem isso, mas a minha maior tensão mesmo é meu link pirata, que às vezes trava, às vezes cai no meio da luta. Assina o UFC Fight Pass. 29 prata, é o preço de um hambúrguer. Você pode assistir até quatro eventos do UFC ao vivo por mês, todo o nosso arquivo, tudo isso em 4K, em qualquer tela, pô. Oh. Custo-benefício melhor não tem, né? E tem a lei do retorno. Você valoriza o trabalho dos outros para que valorizem o seu um dia. É com receitas como o Fight Pass que o UFC paga a bolsa dos lutadores que saem na porrada, institutos de performance, milhares de funcionários pelo mundo. Você não é o anão do sexto round? Pô, cara, tem razão. Acho que é melhor eu ver com a imagem boa, tranquila, sem travar. Acho que você tá certo. Não seja leigo, assine o UFC Fight Pass para assistir o maior evento de MMA do mundo e ganhe de lambuja acesso a todo o conteúdo exclusivo para assinantes do All Sport Clube. Link para promoção na descrição e no comentário fixado. Gravei ontem com Gilbert Durinho o quadro Perguntas Duras sobre o UFC 300, que vai ao ar na manhã dessa sexta-feira, aqui no sexto round. E confesso que o papo me deixou meio deprimido, porque além da experiência dentro do octógono, o Durinho adiciona um acesso que eu não tenho. Ele conversa com bem mais lutadores que contam a ele certos detalhes que não contam a mim, afinal, eles são pares tem canal direto com a direção do UFC, etc, etc. E a perspectiva que ele passou no vídeo que vocês verão amanhã de manhã é um pouco diferente da minha. O problema é que eu estava bem otimista com as chances de Charles do Bronx e Alex Poatan para esse UFC 300 e certos contrapontos ali me fizeram pensar: será que era tudo pensamento desejoso meu? Minha mente está pregando truques, ilusões de ótica por querer um certo desfecho, a coisa encrespou mesmo na luta principal. E agora estou achando que Rio vai ser mais duro do que a encomenda. Na verdade, já achava isso. Vocês lembram que quando o Rio foi anunciado como o adversário seguinte do Poitin, disse aqui que nas condições normais de temperatura e pressão, ele seria mais difícil do que o Iri Pro O que pegava contra o americano é exatamente estar voltando de uma lesão tão complicada. E andão de Aquiles pra atleta é sempre um grande ponto de interrogação. É uma daquelas que pode encerrar a carreira. Mas Ryu, pelas fotos oficiais que vimos essa semana, Tá no seu shape normalzinho de semana de luta. Aquela pancinha de pagodeiro dos anos 90 é característica dele, sempre apareceu com ela. Então, aqui na minha análise de risco, preciso considerar a possibilidade dele estar na mesma forma de sempre. Não evoluiu como lutador porque passou boa parte do último ano sem treinar mas vem naquele estado que o levou até o cinturão. Também tinha contabilizado que Rio tá bem mais fresco na carreira, tem 13 lutas só, nunca levou knockdown, nunca foi nocauteado. É mais pesado, mais natural, adaptado à categoria, tem maior densidade óssea. O fato de ser canhoto também minimiza os chute na panturrilha preferidos do Poatan, que são quando a perna esquerda tá na frente, né, na base de 10. Então é bem real a possibilidade dele aguentar a bronca, equilibrar, arrastar a luta, machucar o Poatan também. Considerando isso, aquele papo persistente do Poitin dar a meia volta imediata para lutar 21 dias depois no Rio de Janeiro não faz o mínimo sentido. E esse papo continua muito forte, tanto por parte dos fãs que estão buscando um motivo para comprar ingresso pro FC 301, mas o próprio Alex, essa semana, vem dizendo sempre que perguntado: que a intenção é essa. Se ele vencer, ele vai pedir. E dado o estado crítico do FC 301. É capaz do Dona White aceitar? O problema aqui não é nenhuma questão de foco. Não acredito que hoje a atenção do Alex esteja dividida entre Rio e Magomed Ankalaev. Não é isso. Não é o perfil do cara cometer um erro infantil desse, subestimar grosseiramente. Potan então é dos mais compenetrados. Ainda assim, a ideia é absolutamente proibitiva por dois pontos fisiológico e logístico. Vocês entendem que 100% dos lutadores sobem no octógono lesionados, certo? Se fizer três rounds que seja com o Rio, o Atan vai sair da arena mais lesionado ainda. Vai absorver uma centena de golpes, média para o período, e ainda que bata mais, socos e chutes também machucam mãos e pés do, do atacante. Pelo menos cinco dias, uma semana de descanso para o corpo e reabilitação seria obrigatório. Aí faltariam 14 dias pro 301. Na última semana não tem mais Sparring, é só cardio pro líquido sair e bater o peso. E aí, te parece uma boa ideia sete dias de treinos específicos para um wrestler da guestanês? Se a luta no Rio fosse contra Alexander Hakit, outro striker puro, nem enxaria mas não é o caso. Caso é o estilo oposto. Pessoal, se o Ankalaev tiver mais dois neurônios, ele acabou de fazer um camp completo para enfrentar o Poitin no UFC 300. Por quê? Porque Rio vem exatamente dessa lesão complicada. Se qualquer coisa acontece, ele ganha a maior oportunidade da vida exatamente no maior card do ano festivo UFC 300. Como não estar preparado? E a preparação é específica para o porque se o brasileiro machuca, a luta é adiada. Não vão fazer Rio versus Ankalaev no UFC 300 valendo nada. Pensa aí, se fosse você com histórico de lesão do Rio e com o campeão atestando que, se vencer, vai lutar 21 dias depois, você, desafiante número 1, um, não estaria pronto para essa janela de 22 dias? Essa luta no UFC 301 é basicamente um Ancalave preparado, tinindo, para um Poitin desgastadaço e com quatro ou cinco treinos específicos de wrestling. Me parece uma desvantagem simplesmente grosseira. Eu sei que você quer um motivo para ir ver o UFC em loco, mas pensa se isso vale a pena as custas do nosso campeão mais popular não render nem próximo do que poderia contra esse adversário específico. Em entrevista ao site Fight, o Plínio Cruz, treinador do Poatan, ainda tocou num ponto muito importante. O cara só começou a treinar a vera com 22 anos. Então, apesar de estar com 36, ainda há margem para progressão, inclusive na trocação. Ele não começou no processo de sincronia de movimentos e repetição com 5, 6, 7 anos, como a maioria. Ainda está aprendendo. Presta bem atenção. Isso significa que cada camp bem feito, sem limitações, traz melhorias expressivas. Com o devido tempo, descanso e foco, podemos ver o Poitin voltando, quem sabe. No UFC Abu Dhabi, em outubro, defendendo todas as quedas do Ankalaev, porque não, o nível de competição dos caras é muito alto. Não dá para apressar preparação só para aproveitar a festa do público brasileiro. É melhor pro ATAN fazer história pela televisão do que ser amarrado ao vivo. E a minha opinião é essa, mesmo que Jamal Hill caia no exato primeiro soco lançado. E francamente, isso não vai acontecer. O Lazarento do Durinho me convenceu que vamos atravessar o Vale da Sombra da Morte no sábado. Mas claro, esse é apenas o meu ponto de vista, os meus dois centavos. O que vocês acham da dificuldade que Jamal Hill traz para Alex Poitin? Você está nervoso como eu passei a ficar ou tá mais tranquilo como eu estava antes? Comente livremente aqui embaixo no vídeo. Não esquece de deixar o like, ajuda muito o canal e assine o UFC Fight Pass só 29 pratas por mês e você confere o UFC em qualquer tela, imagem de 4K, não trava, com André, Carlão, Minotauro, Demi Maia e toda a turma. O link para o Fight Pass está no comentário fixado e no primeiro link da descrição também, beleza? Não perde a última resenha do canal Isso foi sobre Armand Saruken, a chance de uma trava mental que pode ser a grande esperança de charge do Bronx. Você clica no link aqui do lado e confere. Grande abraço a todos, obrigado pela audiência de sempre e até amanhã.